Xantar premiou o turismo e a inovação na gastronomia. Reportagem já a seguir. Tour e viajar. Uma das novidades ocorridas na edição do Xantar deste ano foi o concurso de pratos gastronómicos, que teve por objetivo fazer despertar o aparecimento de novos talentos e estimular a utilização dos produtos autóctones da Galiza. O concurso decorreu durante os 5 dias do Xantar na secção de aulas gastronómicas. Das muitas especialidades confeccionadas à vista do público por jovens interessados em mostrar as suas habilidades culinárias, saíram pratos inovadores votados pelo júri. Os 3 primeiros classificados foram distinguidos numa cerimónia oficial e premiados com diploma, mais o valor monetário de 200 euros. A cerimónia de entrega de diplomas aos vencedores do primeiro concurso Prato Xantar coincidiu com o dia dedicado ao turismo e à inovação, que a Exporense integrou no programa oficial para homenagear as empresas e as pessoas que primam pela inovação e pela qualidade dos produtos alimentares e na preparação da comida. Bueno, pues en realidad, através da inovação e o turismo, a Xunta de Galicia, o que foi a pioneira como a comunidade autónoma en excelencia turística, e niso innovamos. Por suposto, pois están adheridos moitísimos establecementos hoteleiros a nosa rede, que pois responden á calidade. Se pode innovar na calidade, pódese innovar pois en realidad na accesibilidade, pódese innovar no asociacionismo, e para nós é fundamental pois ter o sector tanto da público como privado para poder levar o turismo pois fora das nosas fronteiras e que sexa un referente a nivel de innovación e de calidade. Ademais desto, temos o que son os reconocimientos a persoas ou colectivos que traballan para que esta gastronomía, e dun modo especial aproveitando o marco de Xantar, sexa reconocida. No dia dedicado ao turismo e à inovação, esteve também em destaque a participação de Viana do Castelo, que levou a Ourense o folclore, o artesanato, os produtos regionais e o vinho verde, apreciado ao som da Real Banda de Gaitas. Yeah.